gente, tudo bem? Oi, pessoal, a gente tá aqui hoje porque a gente já não tá mais aguentando esse negócio de caneta azul. Eu não sei vocês, mas eu acho que todo mundo, né? Em tudo quanto é lugar, né, Ana Lívia? É, na minha escola, gente, em rede social, meu Deus! Em tudo quanto é lugar, a gente vai ali comprar pão na padaria, tem alguém falando da caneta azul. É, pessoal na rua cantando, criança, ai! Não aguento já mais. Já chega dessa então pele. Então a gente tá mandando esse recado. É, pessoal. Pra quem achou essa caneta azul, que esse rapaz tá procurando, gente. Por favor, devolve. Pessoal. Devolve, que daí ele para de cantar, tá bom? Parar de procurar, né, gente? Porque tá uma febre já. Então ficou assim. Essa caneta azul, essa azul caneta, está aqui me deixando meia azureta. Essa caneta azul, essa azul caneta, entrou e não quer sair mais da minha cabeça. Essa caneta azul, essa azul caneta, em pouco tempo contagiou todo o planeta. A caneta azul, quem encontrou entrega logo pro Manu. A caneta azul, a azul caneta, só de ouvir já me dá uma dor de cabeça. Ha ha!